E aí, meu povo, mas rapaz, eu recebi esse vídeo, ó. Esse vídeo é antigo, viu? Mas eles não compartilharam, é? Não colocaram esse vídeo em evidência. Por que será? É, o senador Girão pediu desculpas a Flávio Dino, é? Pediu desculpas ao ministro por ter divulgado a fake news. Ele pediu desculpas e ninguém compartilhou esse vídeo. E esse vídeo não ficou em evidência. Por quê? Um bolsonarista pedindo desculpas? Eles não querem que apareça não, né? Mas eu recebi o vídeo, viu? Bora ver. Um vídeo recente do ministro Flávio Dino abraçando efusivamente a dama do tráfico. Dizendo literalmente, com todas as letras ele coloca: sou seu fã, viu? Eu lhe conheço. Tirem uma foto nossa. Mas eu tenho que ratificar uma informação, senhor presidente, equivocada que eu dei. É durante a última sessão aqui, sobre um vídeo que circula nas redes de uma mulher parecida com a dama do tráfico, dialogando com o ministro Dino. A mulher do vídeo é, de fato, a humorista Via Álvares, e não a Luciene. Então, é importante, por justiça, né, que se faça essa retificação. Peço desculpas ao ministro, né, com esse erro que foi detectado. Viram aí? Ele retificou o que falou e pediu desculpas ao ministro. Mas não faltou nada não nessa fala? Ah, não, faltou não. Sabe por quê? Porque a outra parte do vídeo é uma mulher, mãe de família, pobre, nordestina. Então não faltou nada na fala dele. Passar bem, senhor senador.